Pois bem, vamos lá. Ih, rapaz, eu tô. Tá ruim pra mim. Eu tô barbudo, cabeludo, tô ruim, tô lascado, tô todo largado aqui. Se minha noiva me vê aqui agora, eu tô enrolado aqui. Mas vamos lá. É, rapaz, a mídia, ela não cansa, não vai cansar e nem vai parar de levantar mentiras, fake news. Você já deve ter visto aí, já sobre a polêmica do. Você já deve ter visto aí, né, a polêmica da Globo News, né, do Vélez Rodrigues, né, o ministro da Educação e tal, a treta que deu aí. Rapaz, é um absurdo, cara. É um negócio que se olha assim, cara, fala, pô, mas como, cara? Como? Se o próprio Bolsonaro diz que tudo que vier a acontecer, ele vai dizer nas suas redes sociais. Estou falando aqui que outros veículos de informação não possam dizer alguma coisa e tal, né? Mas, tipo assim, o cara tá na presidência. O cara tá por dentro de todas as situações ali dentro do governo. Então, lógico que ele é um dos primeiros a saber algo sobre um ministério ou outro e tal. Então, caso venha acontecer alguma coisa, ele é o primeiro a dizer e tal. Tanto que ele não tá usando de fato a mídia para se pronunciar publicamente. Ele tá fazendo toda quinta-feira, né? Hoje é quinta-feira, hoje tem. Ele faz live para explicar as coisas durante a semana, tal, tal, tal. Agora, porra, terça-feira, o cara veio de uma viagem, né? Foi fazer uma viagem, tal, veio de uma viagem, pegou a esposa, foi no cinema, virou manchete de notícias, manchete da mídia. Bolsonaro, país em crise, Bolsonaro vai no cinema. Putz grila, cara. Pô, então assim. Enquanto a Dilma ficava lá no palácio dando pedaladinhas e tal, pedaladinha, não, andando de bicicleta, né? Pedalada ela deu, mas andando de bicicleta e também que filmava, achava mó fofo, né? Lula tomando cachaça, bebendo não sei o quê, churrasco e cacota, mó fofura, o nosso presidente, o Lulão, tá, do Lulão do povo. Agora, pô, o cara vai faz uma viagem de trabalho, fica o final de semana todo, não pode tirar um dia de folga se ele quiser. Ah, não, mas era dia de semana. Dane-se. Dane-se. Entendeu? Por quê? O cara faz uma viagem de negócio, fica 4, 5, 6 dias fora, volta. O cara o quê? Uma máquina, um robô? O problema todo da esquerda é que o PT ficou 16 anos no poder, acabou com o país, só da Previdência são 7 trilhões de déficit, né, de dívida lá, de rombo na Previdência, 7 trilhões de dívida lá, de rombo na Previdência. Os caras querem que o Brasil, que o Bolsonaro resolve o problema do Brasil com 3 meses. É para acabar um negócio desse. Aí você fica crescendo. Não, Bolsonaro não sabe de nada. Bolsonaro é muito ruim. Que não sabe de nada. Tá desgovernando. Que não sei o quê. Tá. Pô, o Bolsonaro mesmo falou. Pro Brasil começar a engatinhar rumo a uma melhora, são 2, 3 anos. Entendeu? Por enquanto, ele só tá enxugando. Tipo assim, pô, eram 33 ministérios. Foi para 21. Já é uma coisa muito boa, entendeu? De acordo com as pesquisas que fizeram ali, em fevereiro e março, foram mais de 220 mil empregos de carteira assinada. É ou não é uma melhora? Aí vai o Nhonho, né? Todo mundo chama de Nhonho, vou chamar de Nhonho também, né? O Rodrigo Maia engaveta, né, o projeto anticrime lá do Moro, né? E fica aí de birrinha. Né? Com articulações políticas. Articulações políticas. Tem que ter articulações. Articulações políticas, né? Ou seja, uma babinha, né, um carguinho, uma presidência do negócio ali, do outro negócio aqui. Articulações da velha política. Eu não votei no Bolsonaro para isso. Votei no Bolsonaro para que ele faça as coisas corretas. O que ele disse em toda a sua campanha. E é isso que eu quero que ele faça. Eu votei nele pelo que ele disse. Entendeu? Então. Tá lá o Nhonho, o Rodrigo Maia lá, com aquela cara inchada, querendo uma babinha, só que não vai rolar uma babinha pra ele, aí tá travando na Previdência. Quer dizer, cara, se essa Previdência não passar, os efeitos não é agora de imediato. Daqui 1, 2 anos, 3 anos, você vai ver o que esse país vai se tornar. Aí é justamente o que eles querem. É um prato cheio no colo deles, que o Brasil dê errado. Entendeu? Você não consegue entender o brasileiro. É a mesma coisa, você tá morando na sua casa
E para você ter razão, você quer que o telhado caia na tua cara. Você está entendendo? Você está provocando a queda do seu próprio país para você dizer: eu avisei, eu avisei, eu avisei que isso vai dar merda, eu avisei que isso vai dar merda. Falei para não votar no Bozo. Então é isso que as pessoas querem. Simplesmente alimentar o seu ego de derrotado. Você não consegue. Cara, é a mesma coisa de eu estar na minha casa e torcer para o meu pai ficar desempregado, para minha mãe ficar desempregada, né? Para minha irmã não arrumar um emprego, para eu ser ficar desempregado também. Entendeu? É mesmo quando eu torcer pela falência da minha família. É o seu país, cara. É aqui onde vive tua família. Aí a gente está mal de segurança, mal de educação. Entendeu? Mais de 10 milhões de pessoas desempregadas, entendeu? Durante 16 anos de petismo e mais de 30 anos de socialismo, podemos dizer isso aí, entendeu? Essa teatro das tesouras aí. Aí me vem a Globo News, com mais uma fake news, cara. Velho, ó, isso é só o começo. É só o começo, meu irmão. Pode esperar que vai ter muito, muito, muito mais por aí. Vai ter. Infelizmente, vai ter. A mídia vai sambar o cipó nas costas do governo aí. Vai tentar de todo jeito, maneira aí, de achincalhar o nome do governo. Aí, como você já sabe, o Bolsonaro se pronunciou aqui. Eu sofro, né, fake news diários. Como esse caso da demissão do ministro Vélez. A mídia cria narrativas que não governam, são atrapalhadas, etc. Você sabe quem quer nos desgastar. Para se criar uma ação definitiva contra um mandato no futuro. Nosso compromisso é com você, com o Brasil. Ou seja, caso o Bolsonaro venha a se candidatar de novo à presidência aí, tentar reeleição, aí eles não vão querer queimar o filme do Bolsonaro. Mas essa velha mídia não funciona mais, meu amigo. Foi por causa das redes sociais, só posso dizer, YouTube, Facebook, Twitter e tal, que nós conhecemos o trabalho do Bolsonaro e resolvemos votar nele como opção. Porque a velha mídia só vendia coisa da velha política. E não queremos mais a velha política. Não dá certo. Agora, com esse montão de pessoas que noticiam, né, através da internet, sites e tal. Então você tem uma outra vertente, né, para você buscar informação. Você não precisa mais da velha mídia. Entendeu? Tanto que eles estão perdendo audiência. Então começa a inventar coisas. E do jeito que a mulher falou, eu não iniciei o nome da mulher ali. Ah, deixa eu ver se eu acho o nome da mulher. Não, não acho o nome, não é. Enfim, cadê? Deve ter aqui. A jornalista Eliane Cantanhede, da Globo News lá. Deve ser Cantanhede aí, sei lá. Ah, tal, tá, Ricardo Velho Rodrigues. Tal. Enfim, do jeito que a mulher falou, nossa, tem uma notícia quentíssima, parecia o Fofocalizando. A mídia se tornou um veículo de fofoca, que era para ser um veículo de informação, um veículo de fofoca. O Fofocalizando deve ter mais credibilidade do que a Globo News, meu irmão. Do jeito que a mulher falou ali, nossa, tem uma notícia quentíssima aqui, tal, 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 parecia o Fefito. Parece, pronto. Baixou o Morning Show ali. Baixou e tal. Fofocalizando. Parece até Mara Maravilha lá, querendo fazer fofoca. Então, meu irmão, é o nível da notícia, da mídia que nós temos aí, não só no Brasil, como no mundo também. É um assassinato de reputação, né? E dentre outras coisas que nós já sabemos aí e tal. Então, vamos apurar, procurar a verdade. E na cara dura, velho, na cara dura os caras mentindo. Entendeu? Então é um negócio tenebroso que nós estamos vendo aí, né? Então, desde já, agradeço a sua paciência por ter assistido esse vídeo aí, né? Se inscreva no canal, dê o seu joinha, né? E é isso aí, né? Então, mais um dia. No país da putaria. Pelo amor de Deus, cara. Valeu, rapaziada.